Beleza, pessoal? Sejam bem-vindos aqui ao canal LC601. A gente hoje está com a bombinha da Inteste. Acho que é Inteste o nome, certo? Beleza aí? Então o que que acontece aqui, pessoal? Ó, bombinha de alto aspirante. Alto aspirante, de meio cavalo, tá? Meio HP. Bomba periférica alto aspirante, da Inteste. Inteste Machine. Beleza? Então o que é que acontece aqui? Vou já falar o que é que a gente vai fazer hoje aqui nessa bomba aqui. O cliente falou pra mim que ela tá com barulho, tá ruim pra puxar água, certo? Então agora aqui, a partir de agora eu vou colocar aqui no meu ajudante aqui, ó, no rapazinho aqui no tripé. E a gente vai fazendo aí, vai fazer manutenção. Qual é essa manutenção de hoje aqui? A gente vai trocar os rolamentos dela. Eu vou mostrar pra vocês aqui. E ó, uma das coisas que mais acontece com essas bombas pode ser essa de alto aspirante ou a periférica, ó. Deixa eu ver se ela vai pegar aqui. Ela cria uma mancha de água aqui, pessoal, abaixo do eixo aqui, ó. Acho que não vai pegar porque a minha câmera, ó lá, vocês estão vendo a mancha aí, ó. Essa aqui é mancha de água, tá? Se ela tiver pingando aqui no pezinho do eixo, pode desistir, você esquenta a bomba, chega até a queimar, mas ela não puxa água, tá? Se você conseguir fazer ela puxar água, isso aí vai de cada um. Então o que que acontece? O que que eu vou usar aqui? Eu vou usar uma chave 8 para tirar esses parafusos aqui, tá? Vou tirar aqui a ventoinha e depois sacar os rolamentos. Aí eu vou mostrando para vocês aí como é que se faz para trocar essas peças aí. Beleza? Então, o problema dessa bomba hoje é rolamento, tá? Mas antes disso aqui, eu vou mostrar aqui para vocês como é que tá o barulho aí. Deixa eu botar o rapazinho aqui no lugarzinho dele, pra gente poder funcionar aqui. Bora lá. Deixa eu diminuir um pouquinho o barulho aqui pra vocês olhar o barulho da bomba. Lembrando aí, pessoal, quem não for inscrito no canal, que se inscreva, deixa o like, ativa aí o sininho, beleza? Pra vocês receberem as notificações quando a gente estiver postando vídeo novo aí, tá? Praticamente a gente posta vídeo aí todo dia. Agora eu vou mostrar aqui o barulho pra gente poder fazer aqui a manutenção dela aí. Ela tá com barulho seco, isso aqui é rolamento. E antes desses rolamentos quebrarem, a gente já faz logo a manutenção pro cliente não levar prejuízo aí, certo? Agora eu vou tirar a ventoinha, soltar aqui essa tampa e essa tampa aqui, e já mostro pra vocês direitinho aí como é que eu faço pra me tirar essa cabecinha aqui, ó. Certo? Beleza aí, pessoal? Já tirei aqui todos os parafusos, tá? Ó, se você olhar, ó, tem 3 grandes e 6 pequenos. Chave 8. Beleza? Agora o que é o seguinte, como é que eu vou fazer pra mim soltar essa peça aqui? Você pode pegar uma faca, essa daqui minha já tá bem surradinha, ó. Tem que ser de aço, não faço de ferro não, porque ela pode quebrar. E você coloca aqui na emenda e dá umas pancadinhas de leve, para não correr o risco de você bater aqui, quebra ela, já soltou. Deixa eu soltar aqui direitinho. Aí você pode dar uma ajudinha com a chave, não tem problema não. Pronto. Tá cheio de água aqui ainda. Ela já soltou. O interessante é que eu já gostei dessa bomba, que isso aqui é plástico, ó. Então para ela poder travar aqui é mais difícil. Já tem uma que é de ferro, que é de bronze. Agora aqui é o seguinte, já tirei os 3 parafusos que segura a base aqui, que fica no motor, e tirei os 3 parafusos que segura a bomba. E tá tirado os 3 parafusos que fica no fundo aqui. O que é que eu vou fazer? Dá só uma pancadinha de leve, ó. Pronto, ó. Ela já correu, ó. Certo? Então o que é que eu vou fazer, ó? Lembrando que ela tá com barulho alto, a gente tem que trocar os dois rolamentos dela. Então o que que acontece aí? Vou explicar uma coisa para vocês aqui entender. Ó, lembrando aí, quem não for inscrito no canal, que se inscreva. Bora chegar aí na meta de 10 mil inscritos aí, beleza? Não vou dar prazo não. Quanto mais rápido puder chegar, melhor para nós. Bora lá. Eu tenho que trocar os dois rolamentos, porque se eu colocar um rolamento novo aqui, que geralmente é onde ele estraga, é o que mais estraga, esse rolamento, como ele tá novo, ele estraga esse aqui, ó. Tá? E depois que esse rolamento estragar esse aqui, transfere o peso pra cá e aí ele quebra tudo. Então o certo é trocar de par, beleza? Se você conseguir trocar o rolamento do par, bom demais. Agora como é que a gente vai fazer aqui agora?
gente vai tirar aqui o rotorzinho da água. O rotorzinho aqui é dentado, porque ele é uma máquina periférica, uma bomba periférica. Esse rotor, ele fica só passando pela água. A água não entra nele não, tá? Ele fica só passando. É ele que faz a água girar. Mas beleza. O que é que você vai fazer? Você vai colocar aqui, ó. Deixa eu botar aqui por cima. Tá melhor aí. Aqui tá, rapaz. Pronto, aí. Melhorou aí, hein? Vocês coloquem assim, ó. Na lateral. Tem uns que soltam rápido. Eu ainda não consegui fazer a... Pronto, aí. Soltou rapidinho. Outros dão um trabalho danado. Esse aqui é um pino, ó. Pra você soltar o selo, você tem que puxar esse pino aqui. Se você não puxar o pino, não, o selo não sai, ó. Ó o pino. Muitos chamam até de chaveta. Isso aqui é o pinozinho do rotor, tá? Isso aqui a gente vai botar aqui de ladinho. Você vai precisar aqui também do alicate de presilha. Pra você tirar aqui, ó. Para você tirar aqui o selo. Ó, abriu, ó, a presilhazinha aí, tá? E aqui é a mesma coisa. Tem uma arruelazinha de proteção. Quando chega nessa parte aqui, essa daqui é a parte mais complicada que tem. Então o que que acontece? Eu vou mostrar para vocês aqui de uma forma bem prática para vocês tirar. Vocês vão ter que tirar desmontando aqui o rolamento. Beleza? O rolamento não, desculpa. O selo, ó. Você desmonta o selo. É só puxar a lateral dele aqui, ó. Você vai puxando. Vai puxando. Pode ir puxando que ele sai. Se você tiver na dúvida, você pode colocar dos dois lados, igual você fez aqui pro selo, ó. E aí ele vai sair, ó. Pronto. Ele desmonta todinho. Depois eu vou mostrar, eu vou ensinar vocês a montar ele ali. E aí você vai soltando aqui, ó. Você vai soltando aqui o selo. Deixa eu pegar aqui a chave, ó. Beleza. Você vai soltando aqui o selo, ó. Você vai aliviando ele aqui do lado aqui, ó. Beleza, pessoal? Tive que parar aqui para atender um cliente, mas bora lá. O que que acontece aqui? A gente vai, ó, tirar o selo, ó. Ah, Luiz, mas eu não tenho essa pinça, não tem nada. Você pode pegar uma chavinha aqui de fenda, ó. Cuidado para não cortar o selo, para você aproveitar ele ainda. Você só troca ele se ele não prestar. Quando é que você vai saber que ele não tá bom? Vou já mostrar para vocês aqui. Pronto. Já tá fora. Vocês estão vendo aqui essa borda? Essa borda aqui, pessoal, é a parte que ele... Ele desliza lá, tá? Então, olha o tanto que ele tem pra fazer, pra comer aí, ó. Que ele vai comendo. Isso aqui é tipo uma cerâmica. Beleza? Então, pronto. Já tá tirado aqui. O que que a gente faz? A gente só dá uma pancadinha assim, ó. Pronto, ó. Saiu, ó, o rolamento fora lá, ó. Tá fora. Beleza? Vou colocar isso aqui, ó. Borrachinha. Botar aqui de ladinho. O rolamento tá roncando. Vocês não vão dar para escutar o barulho, mas a gente já tá sentindo. Esse aqui não tá tão ruim, mas é que nem eu falei para vocês, tem que trocar. E agora eu vou mostrar para vocês aí como é que eu troco esse rolamento aqui. Beleza, pessoal? Ó, esse rolamento eu já tirei porque ele dá muito trabalho, mas o processo que eu tirei ele aqui é o mesmo que eu vou tirar isso aqui agora, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui que esse aqui é mais fácil. Então é o seguinte, essa ferramenta que eu tenho aqui, ó, ela é chamada de saca polia, porque tem gente que chama de saca rolamento e tal, mas ela é a saca polia, tá? Comprei, era saca polia. O número dela eu não sei dizer pra vocês. Tem só a referência aqui, que é 8564/3. Pronto. Da Gedore. Tô fazendo propaganda não, mas é porque a marca é boa, a máquina é boa mesmo. Tem que comprar outro, que essa minha aqui já trabalhou bem, 10 anos. Ó. Deixa eu botar aqui. Deixa eu centralizar. Pronto, tá centralizadinha. O que que acontece aqui, pessoal? Eu vou soltar, ó. Se vocês olharem aí, ó, ela já tá puxando o rolamento aí. Ou você tira na chave, ou você tira
na prensa, vai, isso aí vai dependendo do que você, a ferramenta que você tem aí, tá? Pronto, eu não botei tanta força, já a primeira eu tive que colocar na moça para poder soltar, tá? O rolamento aqui, pessoal, 6201 RS. Lembrando que a referência, esse RS no final aí, acontece que se você não comprar o rolamento só pela referência 6201, às vezes esse eixozinho aqui é um centímetro menor, uma coisinha, está uma dor de cabeça que você não sabe o tamanho. Então, sempre se atentar, o RS, RS do final, tá? Que é o 6201RF. E agora eu vou fazer o seguinte. Opa! Agora eu vou colocar aqui os dois rolamentos. Rolamentozinho aí, você coloca de acordo com você queira aí. Tá? Claro, o rolamento tem que ser para alta rotação. Alta rotação, porque se você não colocar um rolamento de alta rotação, ele vai danificar rápido. E se danificar, você já sabe, ó, os rolamentos aqui, ó. Deixa eu ver se ele não vai focar. Mas vi que no final tem 6201RF, ó. Vai entrar até aqui e vai entrar até aqui. Então o que que acontece? Aqui eu vou ter que colocar, eu coloco um cano, apoio ele aqui na moça. Sempre quando você for bater, você bata no centro. Não, nunca bata nas bordas para você não marcar aqui a pista. Marca no centro aqui, certo? Agora eu vou colocar ele aqui no lugar e eu já mostro para vocês ele colocadinho aí. Beleza? Já tá colocado os rolamentos aqui. O que que a gente vai fazer aqui agora? Aqui é um processo, tá? Ó, vocês estão vendo essa borrachinha? Quando vocês desmontar, que já tá limpinho, já tá soprado, vocês vão vir aqui, ó. Vão colocar a borrachinha aqui e empurrar até ela centralizar ali, ó lá. Quando ela passar, você vem com o eixo, ó. Aí, ó. Beleza? Beleza, pessoal. Tive que parar aqui por causa de um som aí. Mas beleza, ó. Já tá montadinho. Isso aqui é só colocar. Você pode pressionar nele. Se não der, você vai dando uma pancadinha aqui. Certo? Aqui já tá pronto. Então o que é que a gente vai fazer? A posição dele sempre é essa aqui pra cima, ó. Ó. Aí você vai aqui, ó. Não precisa bater, ó. Encaixa na mão. Quando você encaixar na mão, aí você vem aqui, ó. Com o parafusinho, você coloca os três parafusinhos aí, beleza? Por quê? Vou já explicar por que você coloca já os três parafusos aí. Não é legal você apertar um, você vem aqui, ó, aperta um pouco, ó. Pera aí, porque não encostou agora, pronto, encostou. Aperta um pouco, aí você vem, ó, aperta um pouco, ó, vai apertando todos por igual. Por quê? Porque ele tem que fechar essa brecha aqui, ó. Aí você vem, ó, aperta, aperta e aperta. Começa tudo de novo. Aperta, aperta. Já chegou até o final. E aperta aí, ó. Ó, vai apertando, ó. Ó, tá fechadinho. Mesma coisa você vai fazer aqui no final, ó. Só que essa tampa, ela não saiu. Beleza? Então o que que a gente vai fazer? Só vai colocar os parafusos aqui no lugar. Deixar aqui no lugar quietinho. Deixa eu ajeitar aqui o amigo de vocês, né? O meu amigo aqui, o... é o ajudante, o LC. Ó. Quando você apertar todos os parafusos, você tem que olhar se ela ficou toda encaixada, se ela tá toda vedadinha, ó, os dois lados, e se aqui tá mole, ó. Então o que que acontece? Eu vou botar aqui a vituinha logo para mostrar para vocês, ó. E a vituinha aqui é só encaixando, tá? A gente vai fazer o teste aqui agora. Cadê o barulho que ela tinha, pessoal? Ó. Não tem. Então vamos fazer o seguinte aqui agora. Agora eu vou mostrar para vocês como que monta aqui o selo. Lembrando que o eixo aqui, se ele tiver muita corrosão, você tem que limpar com a lixinha e tal. E esse aqui não, esse aqui já tá limpo, tá? Esse selo, como é que você faz o teste? Você tampa aqui, ou tampa aqui e assopra. Se você assoprar e não sair ar, é porque ele tá vedando. Aí você vem aqui, ó. Aí tem a molinha,
Como eu falei pra vocês, eu desmontei porque precisava desmontar. E aí você coloca essa outra pecinha aqui, ó. Certo? Não tá montado, vai montar agora, ó. Deixa eu ajeitar aqui, pronto, ó. Do jeito que tá aí. O que que a gente vai fazer? A gente vai empurrando aqui devagarzinho, ó. Vai empurrando, ó. Vai empurrando, ó. Vai empurrando as bordinhas aí, ó. Pronto, ó. Tá encaixadinho, ó. Lembrando aqui, pessoal, que isso aqui é lógica. Lógica. Nem sempre tudo que o cara faz dá pra vocês fazer idêntico. Vocês têm que procurar a forma mais fácil pra vocês aí, tá? Beleza? Então aqui é o seguinte, ó. A gente vai aqui, ó. A gente vai colocar aqui o selo, ó. Você segura aqui atrás pra ela não rodar, ó. Aí você empurra, ó. Ó. Ó, ele já ficou amarradinho, ó. Ó. Ó, ele tem que fazer isso, ó. Se você rodar e ela estiver rodando livre assim, ó. Ó. É porque ele não tá vedando e ele precisa vedar. Aí o que que vai acontecer aqui agora? Aqui eu vou colocar a pecinha, a arruela e a presilha aí, tá? Vou colocar aqui a arruela e a presilha. Beleza, pessoal, como eu tava falando pra vocês, vocês precisam botar a arruela e a presilha. Agora a gente vai botar aqui a presilha, ou a arruelazinha, que ela vem, e a presilha. Vocês vão precisar de um alicate desse de presilha aqui, ó. Esse aqui é do que abre. Aí você vem, ó. Abre aqui, ó. Pronto, encaixou. Aí tem a travinha, ó. Aí tem um furo certinho aqui, ó. Você encaixa no furo a travinha. E aqui é só empurrar, ó. Não precisa bater. Pronto, ó. Quando você colocar tudo, aí você vem aqui, ó. Colocar a frente. Passar pra cá pro pessoal melhor, pronto. Você coloca a frente e os parafusos grandes aqui, ó. Tá? Pessoal, quem não foi inscrito aí no canal, se inscreva. Deixa o like de vocês aí, beleza? Bora atingir essa meta aí de 10 mil inscritos aí no canal. E aqui é aquele mesmo processo. Você arrocha até encostar aqui o parafuso na peça. Todos. Aí depois você vai dando uma volta por igual, pra ele poder apertar todo igual. Se você apertar mais de um lado do que do outro, você pode travar ela. E se travar, você pode danificar qualquer peça. Pode danificar aqui o rotor, pode quebrar um parafuso desse. Certo? Aí então o que que acontece aqui, ó. Já encostei todos os parafusos. Eu gosto de trabalhar com a chave canhão porque eu tenho essa facilidade. Então eu venho aqui, ó. Dou um apertinho, ó. Aperto leve. Não precisa você dar aquele apertão. Aperto bruto, não. É só um aperto de leve. Beleza, já tá prontinha. Agora a gente vai testar aqui pra ver se ela não tá travando aqui, ó. Certo? Ah, Luiz, mas ficou um chiadinho lá no fundo. Aí você vem aqui, ó. Dá só uma pancadinha, ó. Por quê? Porque quando você coloca aqui, ela não centralizou. E a pancadinha que você dá, aí ela centraliza. Beleza? Pessoal, quem não foi inscrito no canal, hoje é fim de ano, a barulheira aqui tá grande. É pessoal de umas quatro cidades vizinhas que vem pra nossa aqui, tá? E faz esse movimento aqui. O último vídeo que eu fiz aí da moedora de carne, tá um barulhão mesmo. 4 horas da tarde, pessoal. Pra vocês verem como é que é o movimento aqui. Geralmente o movimento mais é só de manhã. Mas voltando aqui ao assunto. Pessoal, quem não foi inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu like. Ativa aí o sino aí, beleza? E bora embora. Desde já, nós já estamos no fim do ano. Eu agradeço a todos vocês que assistem o meu canal. Muito obrigado. Que Deus abençoe a família de cada um. Abençoe todos que assistem aqui o canal, certo? E o ano que vem tenha coisas novas para nós, projetos novos aí. Beleza, pessoal? Bom fim de ano, bom Natal. Boa ceia pra vocês, pra nós, né? E até os próximos vídeos aí, pessoal. Valeu, fui!